o Continente Bom Dia do Largo do Rato, no mítico Auto Palace. Conheces este edifício? É um edifício emblemático ali do Rato, é lindo. Tem uns vitrais lindíssimos. E, portanto, já sabe, os clientes vão poder admirar os tais vitrais de que o Duarte falava, da arte nova do antigo edifício, agora recuperado. O novo espaço gerou 36 postos de trabalho e reforça naturalmente assim a presença das lojas na proximidade, na capital. Acaba de inaugurar mais um Continente Bom Dia, desta vez no Largo do Rato, em Lisboa. Um continente bem central e com muitas particularidades. Particularidades essas que vamos conhecer agora. Venha comigo. Este é um espaço importantíssimo do ponto de vista arquitetónico para Lisboa. Serviu ao mesmo tempo de garagem inicialmente e de stand de automóveis e servia também como concurso de patinagem. Isto era uma garagem, não é? Era uma garagem. Conhecia o senhor e tudo que cá estava, que mandava. Se não me engano, era uma coisa de carros. Não podia perder aqui a inauguração. Não. Perder? Não, de maneira nenhuma. Estava curiosa. Passo aqui todos os dias, trabalho aqui perto. Supera claramente as expectativas e ninguém pensou que neste local, onde antigamente estavam aqui automóveis, e que iam encontrar esta proposta comercial tão forte e tão bonita e tão agradável. O aspecto, claro que está. Não tem nada a ver com a garagem, não é? Muito bonito, muito bem organizado. O Continente Bom Dia e a Modelo Continente estão a entregar à cidade de Lisboa um património que ela tinha, mas que estava degradado. Restauramos esse património, restauramos uns vitrais incríveis que podem ver, não é? Que se mantém. Eu disse há pouco que este Continente Bom Dia tem muitas particularidades, mas há uma presença que se mantém sempre. Olá, Leopoldina! Eu aponto o micro, mas acho que ela não fala comigo, só faz gestos, não é? Pronto, olha, diz-me uma coisa, quantos anos tens, Leopoldina? 20, porque são 20 anos de Missão Continente, bem parecia que já tinha passado esse tempo todo. É muito difícil encontrar um espaço desta dimensão, com um parque desta dimensão, nesta zona de Lisboa. Já está aberta ao público no Largo do Rato.